O mateiro faz de tudo. Ele arruma estrada, sabe trabalhar com todo tipo de ferramenta. Antigamente aqui só era mais caçador, mas agora estou aprendendo a trabalhar preservando os bichos, a natureza. Eu amo trabalhar no parque. Nós temos um elemento extremamente importante, que é o papel do mateiro, que são as pessoas que normalmente são nativas do local, né? Aqui no Parque Nacional Serra da Capivara, nós temos vários deles que são pessoas que nasceram no local, conhecem muito bem a natureza e têm um apreço muito grande por todas as espécies, por tudo, e conhecem os seus hábitos. Todo caçador que vai pro mato, ele vai com a intenção de caçar, possa qualquer caça. O tamanho de uma bandeira, o caçador mata a fêmea com o filhote nas costas. Aí fica a mãe morta e os filhotes nas costas. Tá do mesmo jeito. Agora, hoje já tem caçador que é mais consciente. Pega, vem uma fêmea e solta. Mas outros não. Vai para vender, ele não escolhe. Pode ser o que for, ele mata. O tatu-bola é um animal de hábitos noturnos, essencialmente, por conta dos seus hábitos alimentares, né? Ele se alimenta principalmente de cupins e outros invertebrados. Pelo fato de estar em extinção, o que é muito importante a gente salientar, é raro nós encontrarmos esse animal. Esse é o tatu-bola, um tatu genuinamente brasileiro, que é encontrado mais aqui no Nordeste. E uma das características principais do tatu-bola é a presença dessas três cintas aqui no dorso. O nome dele é Tolipeutes tricinctus, exatamente pela presença dessas três cintas. Essas três cintas permitem que ele se dobre e assim protege as partes moles do corpo quando num ataque por predador. O tatu-bola está correndo risco de extinção em decorrência de desmatamentos, caças, e isso está relacionado em parte com o seu comportamento dócil, né? Ele é fácil de ser caçado e fica suscetível às ameaças que o homem promove no meio ambiente. Cada espécie tem a sua importância, né? Seja ela alimento de outra espécie, seja ela predadora de outra espécie. No caso do tatu-bola, por exemplo, que se alimenta de cupins, nós podemos ter um aumento considerável da densidade de cupins, porque o ecossistema, né, dentro de um bioma, ele é uma engrenagem. Então, como tal, todas as peças têm que estar presentes, tudo tem que estar funcionando harmonicamente. Meu nome é Miguel de Paula, nasci em Crateús, Ceará. Sou escultor, pintor, desenhista. Há 20 anos venho nesse trabalho. Esse é o tatu engrenagem, feito a partir de peças de moto e elementos da nossa cultura, como picareta, enxada, machado e peças de moto, como peão, corrente, coroa, né? E é mais uma escultura que estou colocando aqui em Crateús, na praça da matriz. Mas eu também tenho outras peças feitas de madeira, que estão na minha oficina. Se vocês quiserem conhecer, vamos lá? Temos aqui um tatu em madeira, de burana de espinho. Esse outro tatu aberto para as pessoas observarem como que o tatu se fecha. Tatu pode ser feito de pedra. Tem aqui também um tatu feito de maisena, massa de biscuit, que é o cajeco.
cangaceiro ecológico. E tatu pode ser feito de qualquer outro material. Vou fazer um para vocês verem. Até de cabaça, que é um símbolo nosso. Aí, criançada. Fica a mensagem para vocês. Cuide do bichinho. Tá com vocês. É a bola da vez, mas precisamos cuidar desse bicho, senão ele vai sumir. Bom dia. Bom dia! Tudo bem, pessoal? Tudo! Bom, pessoal, hoje a nossa aula é sobre educação ambiental. Nós vamos estudar, né, sobre o tatu-bola. Vocês conhecem o tatu-bola? Sim! Bom, pessoal, ó, esse é o jogo Conhecendo o Tatu-bola. E a gente vai conhecer mais essa espécie. Quem gostaria de vir jogar o jogo do tatu-bola? Eu! Vem, Guilherme! Bom, aqui nós vamos iniciar conhecendo o tatu-bola, onde ele vive. Vamos pegar as informações dos predadores. Vai conduzindo o tatu-bola, né? Para que ele possa fugir desse predador grande que vive na caatinga. Quem é o próximo predador do tatu-bola? O homem. O homem? Ele é o maior predador que vive na caatinga, né? Então, você vai ajudar o tatu-bola a fugir desse predador. Aprendi que o tatu-bola tem vários predadores. Tem a onça, a raposa, e entre eles também o ser humano. Só que, tipo assim, o ser humano precisava fazer isso. Ele tem várias outras opções para se alimentar. Por exemplo, ele pode plantar seu próprio vegetal, ele pode pegar seu próprio gado para vender e obter de outros alimentos, além da carne do gado. Mas ele vai em busca da natureza. Poxa, tem muitos animais que já estão em fase de extinção e eles querem acabar com isso. Vamos conhecer a casa do tatu-bola? Sim! Vamos lá, todo mundo juntos? Vamos! Bora lá! Nós da Associação Caatinga realizamos essas ações educativas junto com as escolas públicas e comunidade, sensibilizando, mobilizando e disseminando informações voltadas para a espécie, né, o tatu-bola e sua biodiversidade, a caatinga, o bioma caatinga, a conservação e a preservação desse bioma. Um dia eu estava andando pela comunidade, aí eu encontrei o tatu-bola. Aí quando ele me viu, que ele ficou com medo, ele se fechou. Eu não ia machucar ele, eu estava só querendo ver ele. Aí eu fiquei distraída, aí ele se abriu e fugiu. Eu gostei muito de ver o tatu-bola porque eu nunca tinha visto e eu via de pertinho. E vocês sabem como é que diz assim, eu protejo o tatu-bola? Vamos aprender? Vamos? Então assim, ó, todos. Eu protejo o tatu-bola. Eu protejo o tatu-bola. Sanfona é um instrumento que é irmã da viola, mas hoje o tema é bonito, do poeta que controla. Nós queremos a campanha, dentro e fora da escola, pra falar da natureza, preservando o tatu-bola. Lá
no campo a bola rola, mas existe outra bola no campo da natureza. Essa aí quase não rola, que de tanto ser chutada estragou até a sola. É claro que eu tô falando do animal tatu-bola. Pra falar em tatu-bola, um animal de valor, está quase em extinção em tudo quanto é setor. Ele é filho daqui, nativo do interior, quando ele é perseguido... Olha, o tatu-bola vale um repente porque é da gente, porque é inspirador, porque o repente pode ser também uma ferramenta de preservação desse animal, haja vista que o repente é algo do povo, e a mensagem chega ao povo através da poesia, da arte. Natural desse lugar, Grateus e Piauí, esse é seu habitat. Aqui fica o meu recado, vamos mudar o placar. Uma espécie rara dos sertões nordestinos, da Serra das Almas, da fronteira dos estados Piauí e Ceará, o poeta tem a obrigação de defender. Defender o tatu-bola, defender a mãe natureza, defender as espécies em extinção. Na sanfona e na viola, cultura do meu sertão, perto da Serra das Almas, que tem a preservação do bichinho tatu-bola, cultura da região, que é pra ele escapar dessa tal de extinção. Vale a atenção da gente, vale a atenção do mundo, porque ele está em extinção, e se não cuidarmos, ele vai desaparecer do planeta. Em nome do tatu-bola, eu peço a toda gente, preservem esse animal aqui no meio ambiente. Aqui na Copa do Mundo, vamos jogar consciente e manter na natureza esse bichinho atraente. Salve o tatu-bola! Aqui estamos no Parque Nacional Serra da Capivara, situado no sudeste do Piauí, uma região de Caatinga. Nós trabalhamos aqui na pesquisa desde os anos 73. Nós conseguimos, então, que esse parque seja mantido. A Caatinga se tomou de novo todas aquelas regiões que estavam muito depredadas pelo homem, inclusive agora, neste momento de chuva, com todas essas flores maravilhosas, esta paisagem belíssima. Este parque é realmente um parque tombado pela Unesco. A importância das pinturas da região da Serra da Capivara e do seu entorno é absolutamente fundamental para o conhecimento da pré-história do Brasil. Nesse sítio foram feitas escavações durante 10 anos. Tivemos datações, as primeiras datações mais recentes, na ordem de 6 mil anos, e chegamos até 120 mil anos no fundo da escavação. E aqui nós temos dados que mostram como vivia esse povo que aqui ocupou a região. Todas essas figuras, ali nós temos grandes jacarés, nós temos figuras da vida das pessoas, da caça, temos figuras de partos, de sexo. Então, realmente, eles retratavam as suas crenças, as suas histórias
isto aqui é a escrita desses povos, né? Nós temos, então, muitas figuras que representam a caça ao tatu, porque, justamente, o tatu é um animal que, quando você está pela manhã ou, então, no cair da tarde, você vê eles andando por aí à procura de comida. E daí, então, o que acontece? Você pode chegar sem fazer muito barulho e pegar o animal pela cauda. É um animal que não corre muito, ele é fácil de ser pego desta maneira. E nós temos toda esse, a visão do tatu-bola, e ele primeiro, então, assim, em posição natural, e depois, quando ele se assusta, se transforma, então, nessa bola de proteção, não é? E isso daí é muito interessante, porque é um sítio no qual você vê esse tatu com a representação de toda a sua carapaça. É realmente muito importante. O problema da sobrevivência do tatu e de outros animais é muito grave, porque o homem está destruindo todo o planeta. Com as suas tecnologias muito avançadas, ele acha que ele não precisa mais da natureza. E ele precisa. É uma situação que o homem criou no mundo que vai levar à destruição total do planeta, se isso não for mudado. Nós acreditamos e continuamos acreditando que a Copa do Mundo, como esse evento mundial que é e a importância que ele tem, que ele pode ajudar diretamente na preservação do tatu-bola e nessa sensibilização da sociedade. Então, é possível que a Copa do Mundo faça esse papel e que ela ajude, na verdade, na luta pela preservação do tatu-bola e do seu hábitat, da sua casa, a Caatinga e também o Cerrado. A situação do tatu-bola hoje é bastante complicada. Na reunião do ICMBio e do Ministério do Meio Ambiente aqui no Brasil para elaboração da lista vermelha, ele foi classificado, ele passou de vulnerável para em perigo, ou seja, ele perdeu 50% do seu habitat nos últimos 50 anos. Então isso é muito complicado. Se a gente não tomar uma decisão, um plano de ação, essa espécie pode ser extinta em 50, 100 anos. A questão é simples. O tatu-bola deu vida ao fuleco. Sem o tatu-bola não existiria o fuleco. O que o fuleco está fazendo pelo tatu-bola? Ponto de interrogação. Quando ele entrou aqui na agência, era uma missão muito forte de você representar o país, representar um evento tão relevante como a Copa do Mundo, representar o futebol brasileiro no país do futebol. A gente procurava um personagem que passasse algo a mais. Ele tivesse um vínculo com as pessoas, com as crianças principalmente, representasse o país de uma forma leve, como é o espírito do brasileiro. Ele já tinha muitas boas ideias dentro dele, então foi traduzir isso e tornar ele um personagem amigo mesmo. Foi extrair, vamos dizer, o néctar da essência do tatu-bola. Precisava ser filhote, porque filhote todo mundo gosta. Filhote de qualquer mamífero é lindinho, fofinho, bonitinho. Então a gente buscou torná-lo um filhote. Acreditamos que trazer ele para o holofote já ajuda muito, porque muita gente nem sabia da existência dele. Esse é o nosso sonho, ao conceder o mascote, que ele se torne um patrimônio brasileiro. Sou cearense, oxente, sou da terra quente, mas sou da paz. Sou poeta, sou compositor. Autor da letra da música Rola Bola Tatu Bola. Então, com nossos companheiros Celso e Ernesto, Rola Bola Tatu Bola. Vai cantar também, não vai com a gente? Vamos lá. Se o planeta se unir, a natureza vai ganhar. Ah, o Brasil parte na frente e o lema é preservar. Fauna, flora brasileira, do sertão ao litoral. Do país do futebol, samba e carnaval. Rola bola, tatu bola, futebol minha paixão. Rola bola, tatu bola, pra ser hexacampeão. Rola bola, tatu bola,
futebol minha paixão. Rola bola, tatu bola, hexacampeão. Essa aqui é a Reserva Natural Serra das Almas, é uma unidade de conservação. Ela está situada entre Crateús, do Ceará, e Buriti dos Montes, no estado do Piauí. É uma área que possui 6.146 hectares de caatinga preservada. A Reserva Natural Serra das Almas ela protege uma área significativa aqui do bioma caatinga. Aqui estamos protegendo várias espécies de plantas e animais, muitas delas ameaçadas de extinção, inclusive o tatu-bola. O trabalho de conservação não se limita apenas à área da Reserva Natural Serra das Almas. Nós desenvolvemos um trabalho na região do entorno, envolvendo os moradores, os proprietários de terra da região, para que todos fiquem envolvidos nesse processo de conservação da natureza, dando apoio aí para que novas reservas particulares sejam criadas. E a ideia é criar, no final, um corredor ecológico para ajudar na manutenção da fauna, né, proteger toda a biodiversidade aqui da região. Eu acho que aqui já é um bom lugar para instalar essa câmera. Nesse espaço aqui, você vê que está próximo à nascente, né? E tem um pouco de sombra, aqui é onde os animais circulam, né? Então acredito que dessa distância aqui está bom, esse espaço aqui. Você pode instalar aí, certo? Essa aqui é uma armadilha fotográfica, é um dos equipamentos que utilizamos para monitorar os animais aqui da reserva. Ela possui um sensor de calor e movimento, então quando o animal passa em frente a essa câmera, nós conseguimos capturar a imagem e o vídeo desses animais. E aí a gente consegue ter uma ideia como está o comportamento desses animais. Tenho esperança que a gente vá conseguir salvar o tatu-bola da extinção. Eu tenho essa esperança, né? Eu tenho essa, né, convicção que vamos conseguir sim tirar o tatu-bola da extinção e ele não vai acabar. A lição que fica para as próximas gerações, se conseguimos salvar o tatu-bola da extinção, é que com a mesma intensidade que o homem pode destruir o meio ambiente, ele tem a mesma capacidade para recuperar esse ambiente. Então, ele deveria, ao invés de precisar usar essa energia para recuperar, não destruir. Se o tatu-bola for salvo do processo de extinção, esperamos o respeito da comunidade, da sociedade, voltado para a biodiversidade e para a caatinga em geral. Se daqui a 20 anos a gente lembrar da Copa do Mundo, a gente poderia estar lembrando não pelo quem foi o jogador que marcou o gol da final ou quem foi campeão. A gente poderia estar lembrando, essa Copa fez toda a diferença para as futuras gerações saberem, olha, o tatu-bola ainda existe na natureza porque a Copa do Mundo ajudou a preservar essa espécie. Conseguirem escapar de tudo isto que o Homo sapiens está causando ao mundo, vai ser uma lição de que finalmente a natureza, todo esse sistema de seleção que existe pela natureza, pela força da vida, é muito melhor e mais desenvolvida que a tecnologia do Homo sapiens. Eu protejo o tatu-bola. Bem-vindo à casa do tatu-bola,
Bem-vindo, bem-vindo, é aqui que ele mora. Bem-vindo, bem-vindo, à casa do Tatu Bola. Bem-vindo, bem-vindo, é aqui que ele mora. O Tatu Bola, esse bichinho do sertão, precisa de sua atenção, meu senhor, minha senhora. A sua espécie se encontra ameaçada, e se não fizermos nada, ele vai sumir da flora. Bem-vindo, bem-vindo à casa do Tatu Bola.